Giovana disse, apaixonou, te conheço muito bem, você está aprontando. Alex ameaça a filha, caso revele algum segredo de Angel. E diz que se ela se comportar mal no jantar, ele tira a mesada, o cartão e a coloca no olho da rua. E acaba com a sua carreira de modelo. Tá bom ou quer mais? Ela responde, valeu. Eu perdi, não vou falar nada. Pia pergunta, filha, você acha que é sério? Teu pai vai mesmo casar? Giovana diz que sim. Pia diz, Alex podia ter milhares de namoradas, mas casar? Giovana pergunta, tá com ciúmes? Igo também acha que é ciúmes. Pia diz, seu pai casando é mais gente para dividir o nosso patrimônio. Giovana diz que precisa conversar com Angel. Nina diz, aí Angel ganhou na loteria, sua mãe é muito esperta. Angel não gosta nada. Giovana diz, não sei como contar para a turma que meu pai vai casar com a brega da sua mãe. Angel diz que também não está conseguindo entender, que só pode ser mesmo amor à primeira vista e que ela acredita nisso. Darlene dá a sua aula e diz que o trabalho será em grupo sobre o Guarani. Eziel diz que Nina é sua única amiga e que ele e Angel brigaram. Ele diz que Angel a humilhou e que Angel fazia programa com um milionário, um tal de Book Rosa. Eu quis sair com ela, pagando, e ela não quis. Falou que com qualquer um, menos eu. Nina sai correndo para contar o que descobriu a Giovana. Diz que Angel fazia programas com homens e tinha um caso com um milionário. Aí eu lembrei, ela era a garota estrela principal do desfile do seu pai, sacou? Pra mim, eles fingiram que não se conheciam na praia. E agora o seu pai vai casar com a mãe dela? Giovana fica pensativa e diz, eu vou a fundo descobrir esse lance. Giovana chega no AP para encontrar Anthony, que conta a ela que foi assinou um contrato com o pai dela e que agora vai entrar muito dinheiro e que ela está muito boazinha. Giovana acha bem estranho e diz, olha nos meus olhos... Jura falar a verdade? Ele diz que sempre fala a verdade. Ela questiona, Anthony, qual a ligação entre Angel e meu pai? Eles tinham um caso? Pela sua cara já vi que é verdade. Transava com a filha e agora vai casar com a mãe. Anthony diz que pode explicar. Passa um flashback e Anthony desmente, tenta se sair. Giovana diz, eu sei que meu pai gosta de novinha, tanto que eu fui fazer programa com ele. Ele não ia deixar Angel passar em branco. Anthony diz que o cara que saía com ela era o dono da construtora e passa o flashback do dia desse evento. Giovana diz, então a troco de quê que meu pai vai casar com essa brega? Anthony diz, pelo amor. E diz o que é eu e você. E Giovana pergunta, como faremos para meu pai deixar eu ir para Milão? Ele diz, eu tenho um plano. Bom dia, boa tarde, boa noite. Se você chegou até aqui no meio do vídeo, não deixou seu like, se inscreveu no canal e ativou o sininho, vai lá e faz tudo isso agora, porque ajuda muito o nosso trabalho. Ah, você também agora pode se tornar membro do nosso canal e está recebendo os vídeos antecipadamente. Então clica lá, gente, seja membro. Carolina diz que a mãe veio resolver a dívida. O advogado de Alex diz que vai quitar toda a dívida do apartamento de Hilde. Carolina se emociona. Angel pede que Guilherme a acompanhe ao jantar na casa de Alex e ele diz que vai. Carolina conhece o império de Alex e Robério diz a Edgar, você é novo aqui, né? Alex diz, eu já te vi. Ele diz, eu fui falar com o seu secretário outro dia. Carolina agradece por ele ter pago a dívida de Hilda. Anthony diz que a mãe bebe cada vez mais e deixa um dinheiro com ela. Na sequência, ela liga para Osvaldo, que recusa o seu convite. Ela se chateia e diz, será que ninguém me acha mais gostosa? Giovana fala para Viz que teve festinha e você nem me convidou, né? Ele pergunta, você acha que Fanny queria te ver lá? Ela dá um beijo em Daniel e diz que eles estão ficando. Roy chega na agência e diz a Larissa, não falei que eu vinha? Larissa apresenta ele a Visky, que olha o book e aprova o perfil do rapaz. Larissa diz, você emplacou. Giovana faz a sentida por não ter sido convidada para a festinha na casa de Fanny, que diz que a culpa foi de Visky. Fanny percebe que Giovana está usando o perfume igual ao dela. Giovana diz que gostou tanto que preferiu comprar um igual ao dela. Fanny desconfia de Giovanni e orienta Visky a seguir Anthony, já que a Putin está usando o mesmo perfume que o meu.
Fanny diz que quer conhecer a sogra e sugere casamento a Anthony. Ele diz que acha uma ótima ideia. Eu não falei para você que eu não tinha mais ninguém? Te prometi, não foi? Carolina se prepara para o jantar na casa de Alex. E diz que ele pagou todas as contas do apartamento de Hilda. Hilda pede desculpas por não convidar Darlene. Na casa de Alex, todos aguardam a noiva. Giovanna diz que ele é a maior brega. Alex diz: a gente não tem um combinado? Gui e Alex chegam. Pia fica surpresa ao saber que eles estão namorando. Alex diz: seja bem-vindo, Gui. E dá uma bola fora, chamando Arlete de Angel. Ela fica com aquela cara e Giovanna acha bem estranho. Alex pergunta: e sua mãe? Angel diz que tá tentando se arrumar. Giovanna diz: é difícil, né? Ela ficar minimamente apresentável. Pronto, falei. Arlete pede para falar com Alex em particular e agradece por ter pago a dívida da avó. Ela diz: você sabe que foi por causa de um sentimento especial, não sabe? Giovanna flagra Alex em uma conversa com Andy e diz: quero saber que sentimento especial é esse.